Pararará! Vamos nessa! Vai, vai, vai! Olha o chute! Vamos nessa! Lá vai o Otávio Garrido! Dessa vez conseguiram chamar o árbitro pro segundo jogo. O primeiro jogo, o Otávio Garrido captou o jogo, captou bem. Fez uma boa arbitragem. Estefano, falta do Walter. Jardel tirando a bola de tudo. Isso não é piscina, não, hein? Jardel tirando uma banda. Vou combinar uma coisa. Ô, Jardel! Boa, Jardel! O Wendel, todo mundo passando a linha da bola. Porra, a gente fica no tempo. Vamos ver o que vai acontecer. Falta vai ser cobrada. Estéfano acertou em cima do Peralta. Walter. Vamos lá, o jogo continua. Vitória parcial do... Não teve ninguém vencendo por enquanto. Tá empate, o gol não saiu em nenhum momento. Até agora ninguém tá com a vitória parcial. Wendel. Vamos lá, gente. 0 a 0. Tá aí o número 8, Capão. Vou falar com um amigo nosso aqui. Tô dizendo que ele é muito... Opa, Dorival, como é que tá? Chega aí. Chega um minuto aí, Dorival. Tá vendo o camisa 8 ali do time preto? Sei. Que tá ali na frente? Você acha que ele tem uma semelhança física contigo? Esse cara? Parece o Ricardinho. Ah, ele tem o cabelo grisalho, curto. Tem cara de viado, pô. Você não acha que ele tem, lembra você fisicamente? Cara de viado, hein? Que isso, Dorival? Que isso, cara? Ele parece contigo, cara. É teu sósia. Vamos lá. Tá aí ele. Daqui a pouco tem Jussão, hein? O Jussão acabou de chegar. Jussão não veio semana passada, semana retrasada, Jussão não apareceu. Ficou lá fazendo o programa na Tupi. Não liberaram o Jussão, hoje o Jussão veio. Treze minutos. 0 a 0, Rodrigo Prado. Show do esporte continua. Wendel. Stefano vai. Vamos ver o que vai acontecer. Que isso, Carlinhos? Que isso? Vamos ver o que vai acontecer aí. Show do esporte, melhor futebol do mundo é aqui do Colégio Marista São José. Complexo esportivo Herbert Richards. Vamos lá, vamos soltar a vinheta. Solta aí, maestro, solta a vinheta aí. Gilson Ricardo! Gilson Ricardo acabou de passar aqui nos bastidores. A gente quer ver a porra do lance. Gilson Ricardo! Ó o Vitor, mandou assim. Ó o passarinho! Gol! Outra vez! Passarinho brocador! Ele foi lá, cabeceou, guardou na rede do Dazaev! Eu falo que ele é bom. Eu falo que ele é bom finalizador. Não tem jeito. Gol, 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 gol! Do...
Atlético Nacional! Foi lá! Fez o gol! Rogério Ceni. Que jogada, o passarinho foi lá e guardou. Robert. Olha ele. O número 8. O sósia do graveto chutou. E jogou pra fora. Vamos ver o que vai acontecer. Vitória parcial do Atlético Nacional. Quem fez o gol foi passarinho brocador. O cara, eu digo que o cara é bom. O cara é bom, o cara é iluminado. É artilheiro, rapaz. Olha aí, Chico. Rogério Ceni. Vamos lá. Vamos lá. Que isso, Arit? O Wagner Arit é só de cabeça. Vamos lá, gente. Vai, vai, vai. Henrique Dourado, olha o Dourado aí. Henrique Dourado.